no momento em que a Nintendo estava expandindo os jogos do Mario em 3D, ela acabou relançando os remakes dos jogos originais em 2D, criando aqui uma subsérie chamada Super Mario Advance, uma série de 5 jogos que acabam quebrando muita expectativa daqueles que cresceram jogando Super Mario, e hoje gera uma estranheza, até porque o jogo ganhou uma dublagem que é muito irritante e às vezes super legal. Essa foi a melhor forma que a Nintendo teve de apresentar os jogos originais do Super Mario anos depois para uma nova geração, é que era possível jogar portátil. E é sobre esses 5 jogos que eu vou falar agora, a saga de Super Mario Advance, a história completa. É ultra difícil definir o que é o Super Mario. Muitas pessoas já conhecem e ele marca, tipo, várias gerações. Tão famoso como Mickey, ou melhor, até mais hoje em dia, se for comparar o que o Mickey já foi no passado, ele tem um legado, cara, que começou em vários jogos. Marcado por um jogo arcade que era bem limitado, aonde nem pular em cima de casco de tartaruga ele conseguia, mas pelo menos esse jogo marcou porque foi a primeira grande aparição do Luigi ajudando o Mario num jogo co-op e definindo ele como encanador, mas também, cara, foi o grande jogo que não só pelo sucesso, fez ele evoluir, se transformando aqui no Mario Bros que a gente conhece. Eu sei que muitas pessoas estão empolgadas com a volta do Mario no 2D com um jogo novo, principalmente aquele que não é a série New, porque todo mundo sabe que já deu essa série. Ela já foi uma novidade, mas essa novidade acabou passando depois de muito tempo, repetindo a fórmula até não poder mais. Só que eu queria falar sobre o Mario Bros original. Mas como todo mundo já conhece, eu queria mostrar, na verdade, uma versão que é, digamos assim, um pouco esquecida por muitas pessoas. A versão Super Mario Bros Deluxe, que é quase que um padrão do nome que a Nintendo coloca em remake e remaster dos seus próprios jogos. Ele foi lançado para o Game Boy, sim, aquele Game Boy que a gente conhece, só que a versão colorida, o Game Boy Color, mas que hoje em dia ninguém lembra, na verdade. Que era um portátil à pilha da Nintendo que fazia basicamente lançamento de jogos com gráficos 8-bits. A única coisa que as pessoas lembram hoje em dia é do Super Mario Land, que é um jogo que acabou se perdendo no tempo, mas é a principal referência de Mario lançado por um Game Boy, que de longe são os jogos mais diferentões que a Nintendo conseguiu lançar com o Mario no portátil. E ele tem, tipo, uma vantagem, né? Ele tem o modo multiplayer, que é basicamente o modo versus, onde o Mario e o Luigi ficam correndo. Tipo assim, é engraçado que poderia ter colocado um modo multiplayer entre eles, mas focado no modo história. Mas isso aí a Nintendo acabou deixando de lado. E olha que nas betas a Nintendo acabou fazendo da mesma maneira, sabe? No New Super Mario Bros. Teria um co-op na história, mas ela acabou deixando de lado. Mas isso acabou entrando aqui no New Super Mario Bros. Wii, que já mudava um pouco de figura, mas pelo menos fazia sentido, já que a proposta era mais multiplayer mesmo, tanto que o nome Wii era de Nós. Cara, eu poderia falar muito sobre, tipo, o fato do Luigi ter a mesma fórmula e também sprite parecido com o Mario, já que isso era uma limitação da época do lançamento, ou que a nuvem e a grama são basicamente a mesma coisa, só que com uma cor diferente, e que o Mario tem um bigode e um chapéu porque na época não tinha sprite suficiente e muito menos resolução pra desenhar, tipo, um nariz e boca. Muito menos cabelo. E a verdade é que, cara, Super Mario é Super Mario. A ideia é correr à direita sempre que puder e ao mesmo tempo, acabar com o exército de Koopas. Os milico do Bowser, eles aparecem aqui em hordas querendo destruir o Super Mario, e ainda tem tipo um lance muito sombrio do Mario Bros. Original que a Nintendo meio que esqueceu, de que esses blocos que o Mario acaba quebrando no meio da história, na verdade eram apenas moradores no reino dos cogumelos, que acabaram se transformando em blocos pelo próprio Bowser. Isso era uma descrição bizarra que tava no jogo original, mas que a Nintendo meio que finge que isso nunca existiu. E aqui tem os blocos misteriosos, que a gente sabe muito bem, né, que eles servem apenas pra poder liberar os potencializadores, os power-ups. Aliás, é muito bom, né, fazer esse vídeo após o filme do Mario, porque agora a gente tem, tipo, tradução pra quase tudo. O primeiro jogo, cara, ele foi, tipo, muito revolucionário pras pessoas, porque ele era um jogo de você correr pra direita o tempo inteiro. E isso era uma coisa, cara, que na época que esse jogo foi lançado, era difícil de se programar. Tanto que tem uma história com o jogo Doom. Tanto que na época que eles estavam lá, tipo, descobrindo como trabalhar com os computadores e tentando pensar nos seus primeiros jogos, eles fizeram uma versão pra PC do Mario Bros 3, onde o grande desafio deles era basicamente fazer uma barra de rolagem na tela. Tipo, enquanto o Mario saia correndo à direita, o mapa e o PC conseguiam acompanhar. Dizem que a Nintendo ficou muito impressionada com isso, mas esse projeto nunca foi pra frente porque a Nintendo não queria lançar um jogo da Nintendo, sabe, pra PC. Bom, pelo menos não dos principais. Cara, aqui você tem alguns modos, tipo o modo original, modo desafio, modo versus pra, sabe, jogar com alguém. Mas como não tem amigos, então não vou jogar esse
esse modo aqui com vocês. Só que eu acho legal o modo desafio aqui, porque você passa por todas as fases do jogo. E tipo, são as mesmas fases do jeito que você conhece, só que com alguns a mais. Por exemplo, eles deram aqui uma missão de pegar algumas moedas vermelhas no meio da fase, que é algo que já vinha tipo do Mario World, que tinha que pegar as moedas Yoshi, e também missão de fazer tantos pontos antes que a fase acabe. E se você completa as missões, bom, você consegue liberar coisinhas com o Toad. E claro, tem a pontuação que vai somando em todas as fases. Além do mais, cara, se você for perceber, aqui você tem um mapa agora. Tipo, eles colocaram alguns detalhes a mais que não tinha no jogo original. E dá pra ficar trocando entre o Mario e o Luigi direto, do jeito que você quer. Mas tem que lembrar que esse aqui é o primeiro jogo do Mario. Tanto que você pode até parecer achar que pode voltar um pouquinho pra trás, mas ele é limitado igual o Nintendinho. Tipo, ele não pode voltar a fase inteira, porque era uma coisa muito comum na época que ele foi feito. Cara, o jogo, ele literalmente tem apenas 4 fases por mundo. 3 normais, e a quarta sempre vai ser o castelo, onde você acaba enfrentando o Bowser, ou melhor, um clone dele, que acaba caindo em cima de uma lava quando você derruba a ponte com ele dentro. E o Toad sempre vai falar que a sua princesa está em outro castelo. E tem essa velha animação bonitinha aqui do Luigi ou Mario destruindo, cara, o castelo do Bowser. Tipo, as fases, elas não mudam muito de temática, só uma ou outra, sabe, quando o mundo passa. Tipo, no mundo 5 você consegue perceber que tem uma noção de inverno porque, sei lá, tipo, as árvores, por exemplo, começam a ficar um pouco mais brancas, talvez seja neve. Isso porque também tem fases que aparecem aqui, cara, com, tipo, um fundo mais escuro, dando a entender que é de noite. É apenas uma cor que muda tudo, só pra dar a impressão de que você tá em uma outra estação e que o tempo passou. Sem contar as fases de água, que a gente sabe muito bem que o Mario e o Luigi passam super bem por um único motivo. Eles estão pequenos. E é fácil, porque o Mario é marinho. Eu sei que você não entendeu a piada. Claro que no final das contas, né, você acaba meio que sobrevivendo a todo esse embate bizarro, chegando aqui no último castelo do Bowser, onde é quase um labirinto que tem que ficar entrando em cano, em cano, em cano. Coisa que eu fiz pouco quando eu joguei isso aqui em live, pra no final enfrentar o verdadeiro Bowser, que fica jogando martelos e cai na lava do mesmo jeito. Tudo pra poder salvar finalmente a Princesa Peach, que disse que a jornada acabou, mas que a sua recompensa vai ser apenas uma nova jornada. E ela dá um beijo no Luigi, fazendo aqui o Mario como um jogador de Free Fire. O legal é que aqui você também libera, cara, o Lost Levels, que é basicamente aquele Mario Bros. Do japonês unido em um só, onde tem tipo aquele cogumelo, venenoso que se você pegar você perde uma vida. Só que é as fases mais difíceis. Claro, tem aqui uns desafios, aonde você aposta a corrida contra o nosso querido Fantasma Boo, que é quase um modo multiplayer, só que agora é um fantasma. Perfeito pra pessoas como eu, que não tem com quem jogar. Esse aqui é o Super Mario mais odiado de todos os tempos, o Super Mario Bros. 2, dentro do Mario Advance. Esse aqui é o jogo que a Nintendo já refez 4 vezes, só pra poder reaproveitar o sucesso que a marca Mario tem a oferecer. Só que de Mario ele muda tudo, porque em vez de pular nos inimigos pra poder atacar, ele simplesmente pega rabanetes. Mas tem um lado bom, aqui você pode jogar com o Luigi com as suas habilidades diferenciadas, da mesma forma como o Toad e a Princesa Peach. Só que vocês conhecem a versão original desse jogo, ou até mesmo a versão All Stars. Só que o que você tá vendo agora é ele na versão da saga do Super Mario Advance. Uma saga de Super Mario que foi relançada pro Game Boy Advance, que entre aspas seriam muito remakes, mas colocando coisinhas novas, como moedas que você vai coletando, que são moedas Advance, e um modo multiplayer que, digamos assim, as pessoas não se importam muito com ele, mas que virou uma estratégia que deu muito certo. E é por isso que vou falar sobre o Mario Advance original, o Super Mario Bros. 2. A versão desse Mario Advance é diferente porque ele coloca coisas novas. Eu vou deixar o link na descrição pra quem quiser conhecer, mas ele foi lançado por um aparelho chamado Game Boy Advance. Um portátil que a Nintendo lançou, que era equiparável ao Super Nintendo em termos de gráficos 2D, mas também entregava gráficos em 3D quando as empresas queriam fazer jogos com esse gráfico. Eu acho que a Nintendo foi muito preguiçosa com Super Mario no Game Boy Advance. É só você lembrar que no Game Boy, o Mario teve 2 jogos. Mario Land estava aqui, com 2 jogos inéditos na saga principal. Só que no Game Boy Advance, com mais possibilidade de jogos novos, a Nintendo simplesmente cagou e colocou literalmente um jogo que era um remake do port do Super Nintendo. É muito triste ver que a Nintendo fez isso, mas tem pequenas novidades. Tem uma cutscene aqui de entrada que mostra um pouquinho das habilidades de cada um, que tudo acaba terminando na tela de título para poder mostrar o poder do grande jogo da Nintendo. Além disso, os personagens falam. O mais tenso desse jogo do Mario é que a história se baseia no sonho do Mario. O Bigodudo sonha com uma escada que leva para uma porta para um outro mundo. Uma voz identifica esse mundo como a Terra dos Sonhos de Subcon. A turma do Mario aparece nesse mundo de Subcon para poder enfrentar um grande tirano, um sapo chamado Ruff, que teria tomado o poder à força e que os únicos que poderiam derrotar ele seria Mario e sua turma.
que você pode escolher 4 personagens pra poder jogar no mundo onde tem apenas 7 mundos. E é engraçado que já começa entrando numa porta caindo aqui no meio do céu. E dá pra perceber que esse jogo é diferentão, porque assim, cada personagem tem a sua própria habilidade, além disso eles conseguem ter status diferentes. O que eu acho engraçado é que só na primeira fase que tem esse morrinho que sobe, pelo menos foi só aqui que eu encontrei ele. A regra desse jogo é pegar alguns rabanetes pra poder arremessar em todo mundo. Além disso, tem aqui algumas bolhas que você pode pegar objetos, rabanetes, inimigos e arremessar pra poder pegar vidas, cogumelos e tudo mais. Botão Pull aparece também de surpresa e serve pra acabar com todos os inimigos no meio da tela. Além disso, todo mundo aqui consegue também pegar um pouco de velocidade se apertar o botão de correr, e a maioria dos inimigos podem ser derrotados só pegando ele pela cabeça, sabe? E se você apertar pra baixo por um tempo, o seu boneco meio que carrega um pulo, que seria um pulo mais alto, mas tipo assim, ele só serve em alguns momentos, e depende do boneco também. Você pode perceber que eu tô jogando com o Toad, e ele é o personagem que tem um pulo mais baixo, mas ao mesmo tempo ele consegue carregar todos os rabanetes bem mais rápido que todo mundo, porque ele é mais forte. A Princesa Peach é mais fraca, porém, ela consegue ficar flutuando no céu por alguns segundos. É uma habilidade muito útil, e é o personagem perfeito pra quem tá jogando pela primeira vez. O Luigi é diferente, ele tem um pulo mais longo, e ele também derrapa devagar. Ah, e tem o Mario! Que é só o Mario. Uma coisa nova que tem nesse jogo é que agora você consegue pegar cascos de tartaruga maior pra poder arremessar no cenário. Além disso, tem poções que você abre tipo uma versão, uma porta pra uma outra dimensão que normalmente é mais escura, mas tem um cogumelo que aumenta a barra de vida. Sim, meu amigo, nesse jogo tem barra de vida e você consegue aumentar toda a fase, já que toda a fase começa com 2 e ela vai subindo se você pegar os cogumelos. Não me diga! Sem contar que tem esses jarros aqui que você pode também ficar carregando eles como plataformas pra poder subir de um canto a outro. Além disso, se você acabar pegando algumas moedas, você pode usar isso como caça-níquel pra ganhar vidas. Agora, uma coisa que eu não sei explicar é que durante o jogo você pode acabar encontrando a estrela de invencibilidade. A super estrela nesse jogo é muito apelativa, que dá pra ficar acumulando vida fácil. E não sei porquê, mas pra mim parece que ela aparece do nada. Se tiver uma regra, comenta aí. Além disso, tem aqui, cara, alguns Shy Guys que aparecem enorme nesse jogo. Você não consegue derrotar ele simplesmente arremessando ele, tem que tacar alguma coisa em cima. E a principal novidade agora nesse jogo é o Mecha Birdo. Depois eu falo sobre ele. Só que o Super Mario Advance, ele é basicamente uma coxa de retalho de várias ideias que a Nintendo largou no passado. Primeiro que a Nintendo fez um jogo chamado Doki Doki Panic, um jogo japonês, e dizem que eles fazem parte de um grupo de mascotes de uma emissora de TV japonesa. Nos Estados Unidos, a Nintendo acabou transformando ele em Super Mario. Isso porque o Mario Bros. 2, ou Mario Lost Levels, acabou se transformando num jogo muito difícil e a Nintendo não quis lançar nas Américas. Até porque, né, esse Mario Advance aqui, o Mario Bros. 2 tem uma cara melhor. Só que assim, a Nintendo fez o Doki Doki, depois transformou em Mario Bros. 2. Ou seja, modificou o jogo uma vez. No Super Mario All Stars, o jogo também acaba retornando mais uma vez. Que por sinal, tem um esquema de cores bem melhor que o Game Boy Advance. E aí, quando chegou na hora do Game Boy Advance, a Nintendo lançou o jogo do Mario Bros. 2 mais uma vez? Vocês estão percebendo, cara, que a Nintendo relançou o mesmo jogo várias vezes? E ninguém falou nada! E tenho que falar com vocês sobre uma coisa chamada Giga Leak. Esse foi um marco para os jogadores da Nintendo, já que eles conseguiram ter acesso a um monte de dados de projetos cancelados da Nintendo, principalmente confirmando teoria de conspiração de fãs que acabaram se tornando real. Aí desde visual alternativo do Yoshi, uma versão mais aceitável do bebê Mario no Yoshi's Island, o Luigi no Super Mario 64, e até mesmo o remake do Zelda 2 de Nintendinho que foi descartado pro Super Nintendo. E aí você pergunta, por que eu tô falando disso? É que nesse momento, tinha vazado vários áudios de um Super Mario Bros. Deluxe 2. O que que isso quer dizer? Simples. A saga Mario Advance, na verdade, era uma sequência direta de Super Mario Bros. Deluxe. E esse termo Deluxe, que a Nintendo usa bastante nos seus remakes, é quando ela relança os seus jogos para outras plataformas com melhorias. O New Super Mario Bros. Do Nintendo Wii U, quando saiu pro Switch, ganhou Deluxe. E a mesma coisa rolou com Mario Kart 8, que ganhou uma versão melhorada no Nintendo Switch. Uma coisa que é muito comum nesse jogo é que toda vez que você vai terminar fases, geralmente tem uma luta de chefe, normalmente contra o Birdo, que é o grande vilão aqui, pelo menos para muitas pessoas. Eu tenho que falar que o Birdo é um personagem controverso pra Nintendo. A Nintendo considera ele tipo uma namoradinha pro Yoshi, não só pelo formato do corpo, né, mas por N coincidências, sabe? Ainda mais com teorias de conspiração criada por fãs, mas ele teria sido, na verdade, o primeiro personagem transgênero da Nintendo, já que dentro de alguns manuais, tinha uma definição falando que era: ele pensa que é uma garota e atira ovos de sua boca. Claro que a Nintendo acabou mudando isso, transformando ela em uma personagem
personagem biologicamente mulher, mas você entendeu o ponto, porque a Nintendo ela não entra nessa questão mesmo. Toda vez que você derrota o chefe, você acaba pegando aqui um cristal e acaba abrindo uma boca, um portal dentro de um falcão. E é isso. Vou te comer. Pelo menos o lado bom desse jogo é que cada fase você pode escolher o personagem que você vai. O ruim é que tu não sabe o que tem na próxima fase. Por exemplo, a segunda fase começa aqui com uma coruja em cima de uma espécie de tapete voador. Um mundo ideal. Que você só consegue avançar se você estiver em cima do tapete. Além disso, tem portas com chaves que você precisa ir vasculhar a fase para poder conseguir pegar a chave, que às vezes está dentro de alguns vasos. Fica imaginando, cara, a primeira pessoa que jogou esse jogo sem saber do que estava acontecendo e como poderia entrar aqui. Sem contar que esse primeiro momento é tipo fases com cavernas, com bombas, que quase servem como um grande tutorialzão, sabe? Sem contar que tem momentos aqui que você fica cercado de Shy Guys e tem que ficar subindo em cima de algumas plataformas ou até mesmo correntes. Porque essas partes mais verticais são quase que insuportáveis. Toda vez que vai subir ou descer algum pedaço da fase, tem que ter esse pequeno carregamento que deixa o jogo travado por um segundo. Ir pra direita e esquerda é ótimo, mas pra cima e baixo é terrível nesse jogo. E o primeiro chefão, rato. Borrachudo e bombudo. Pra derrotar ele é mole. É só pegar uma dessas bombas, de preferência pegando de baixo quando vai cair no chão, que você consegue arremessar a tempo nesse ratão pra ele ir embora. E aqui chegamos no mundo 2, que já é meio desértico e, claro, tem que ter areia movediça, cara. Esse jogo precisa disso. O legal é que aqui dentro de algumas cavernas e pirâmides, o Mario, o Luigi e sua turma ficam cavando um pouco de buraco, sabe, em cima da areia, só pra poder conseguir descer tudo, porque é maravilhoso. E aqui tá cheio de problema com cobra, saindo vaso cuspindo bolinha. Nessa parte do deserto é bom jogar com Toad, porque por ser ele mais forte, ele consegue puxar, tipo, rabanetes mais rápido do chão, a areia também vai funcionar do mesmo jeito. E o pior é que o birdo aqui tá diferente. Ele tá vermelho e agora é cospe bola de fogo. E o pior é que tem fase que não tem, tipo, nem chefe. É só o orb pra ir embora e acabou. O segundo chefão é uma cobra de três cabeças, que cospe fogo e é facinho de derrotar. Sério, o primeiro ratão é mais difícil que isso. Depois chegamos numa fase meio que subindo uma cachoeira, que deveria ser uma fase aquática, mas esse jogo não tem isso. É só pra representar que o Mario e sua turma estão indo pro céu, pra enfrentar o grande chefe, um birdo vermelho de novo. Pra depois chegar numa fase esquisitona, que tem uns passarinhos rosa, que são tipo montaria, mas pra ficar preso. Eu consegui ficar realmente preso nessa parte de baixo, já que o jogo dá a entender que eu deveria explorar um pouco uma caverna. Eu preferi perder uma vida nesse jogo, pra voltar com a Peach, pra usar o poderzinho dela de ficar flutuando no céu, pra dar um jeito de chegar no outro lado, sem ter que fazer o caminho correto da fase. Ainda bem que eu estava jogando, cara, no Nintendo Switch Online, porque tem save state. Isso é maravilhoso! E olha que o terceiro mundo tem algumas cavernas que tem uma instalação mecânica um pouquinho curiosa. Toda vez que eu olho pra esse ferro que tá aqui no final, é como se fosse me lembrar vagamente as antigas barras de ferro que apareciam lá no jogo original do Donkey Kong. Essas fases verticais são insuportáveis porque você precisa subir em algum lugar pra depois sair correndo no desespero com a chave pra poder descer a fase inteira e escapar de uma máscara. Às vezes dá pra bugar, tipo, essa vez que eu tava jogando aqui com o Mario, só que aquela máscara fica perseguindo mesmo, ela não vai desistir de você. E aqui encontramos o Mecha Birdo, um chefe, eu acho, original dessa versão. Porque, cara, é muito louco que a Nintendo tava querendo colocar personagens mecânicos no Mario desde essa época. Uma coisa quase que pouco explorada. Ela ataca pulando e cuspindo ovos gigantes. E eu vou te falar, a melhor forma de você conseguir contra-atacar ele é tentando gravar um padrão, porque assim, ele sempre vai atacar com um ovo, depois vai ficar indo na sua direção na maior alta velocidade. Sem contar que ele pula em cima de você ou jogando um terremoto. E diferente de quase todos os chefes do Mario, ele não morre com 3 hits. Depois chegamos aqui na fase de gelo, que eu vou te falar, não muda muita coisa. É só um chão congelado, mas aqui tem pequenas referências. O Sonic está aqui! Não me diga! Ah, cara, isso aqui não é uma referência não, mas a gente sabe que o Sonic é um ouriço e tem um ouriço azul aqui é meio que uma coincidência, né? Conspiração! Além disso, tem uma fase aqui que você não entra na água, mas encontra tipo um monte de Shy Guy em cima de uma baleia. Acho legalzinho esse detalhe. Mas na parte de gelo, o que mais me irritou é que tinha que subir em cima desses canhões de bomba, senão você não consegue passar em cima dos espinhos, sabe? Tem que se ligar muito rápido que isso aqui é uma espécie de carona. E aqui no quarto mundo, o chefão basicamente é uma criatura que cospe bola de fogo. E quando você derrota ele, ele vira pequenas labaredas de brasa, que são até mais fáceis de escapar. É só lembrar que se segurar por abaixo, o Mario e sua turma acabam carregando um pulo que acaba meio que servindo pra poder escapar dos pulinhos dele. No quinto mundo, aparece aqui algumas cavernas e cachoeiras, mas o birdo mudou. Agora ele só cospe bola de fogo. E a única maneira de você derrotar ele é usando esses pequenos objetos que ficam aparecendo no meio da fase. Cara, o birdo original nunca mais vai voltar aqui. É basicamente
basicamente o uso exagerado dos birdos com poderes de fogo. O legal é que, pelo menos em fases com um pouco de referência a madeira e árvores, aparecem aquelas mini bombas. O Bob Omb tá muito mais evoluído aqui. Até braços ele tem agora. E o caranguejo, cara, que era do Mario Bros. Sim, meu amigo, aquele pequeno caranguejo que você se irritava naquele jogo antigo, ele que não só cresceu, mas tá arremessando rochas. E a única maneira de você conseguir derrotar ele é pegando a rocha e tacando nele. O sexto mundo é o retorno do cara do deserto mesmo. O que mais é diferente é que você vai ficar voando em cima de um pássaro, que é um inimigo que você pode atacar, e tem que usar o pulo carregado pra conseguir sobreviver, senão vai acabar caindo de plataformas no meio do caminho. Depois o ratão borrachudo volta, jogando mais bomba. E é sério, é o mesmo chefe, só que a plataforma onde ele fica é mais alta. Ainda bem que Toad. E aqui chegamos no último mundo, que é basicamente o mundo 7. Mario e sua turma começam a subir em direção a um grande castelo no céu, pra enfrentar todo mundo, até mesmo os birdos, que eu vou te falar, uma das fases mais longas. Tem o birdo de fogo, o birdo vermelho, e quando você pega o orbe pra poder passar de fase, o chefão acaba virando o falcão que engole você. Ele voa que nem uma máscara. A única maneira de derrotar ele é com aquele mesmo objeto, que é indestrutível, que aparece em todas as outras fases. O chefão, cara, vai ser aquele rei, o sapão tá aqui, e ele vai literalmente cuspir um monte de bola, que seria uma bola de ar, mas acaba destruindo você. Pra derrotar ele, é só pegar o legume e jogar na boca dele quando ele estiver atacando. É só dessa maneira. E eles sempre acabam saindo dessa estranha máquina que tá aqui no meio da fase. O reino de Subcon volta, comemorando a grande vitória dos heróis, destruindo o sapão, e aqui mostra quantas fases jogamos com cada um deles. E, claro, eu joguei mais com o Toad. E aqui descobrimos que aquilo tudo foi, na verdade, um sonho do Mario. E ele acaba acordando porque essa história acabou não rolando. Quando você volta a jogar depois que você zera, você libera um modo extra do Yoshi. A ideia do Yoshi Challenge é você encontrar dentro de cada uma das fases dois ovos do Yoshi. Cara, fiquei jogando que nem um louco tentando descobrir aonde estavam esses ovos do Yoshi. Mas a verdade é que eles estão realmente bem escondidos, porque eles não vão aparecer na fase normal. Lembra que no meio da fase você pode pegar poções pra ir pra outro mundo e você consegue literalmente pegar um cogumelo? Então, aqui vai existir, na verdade, outra coisa. Se você abre uma porta para outra dimensão e você faz isso no lugar específico, tu encontra o ovo do Yoshi e consegue resgatar. Esse é o verdadeiro desafio do Super Mario Advance. Fazer o quê? Como o Mario Advance foi no Mario Bros. 2 e o remake do Mario Bros. 1 já foi lançado pro Game Boy Color, eu acreditei que o próximo seria o Mario Bros. 3, mas isso acabou não acontecendo. O Super Mario Advance, na verdade, sequenciou a sua timeline com o Mario World. Como você conhece, essa aqui é uma versão coletânea bizarra do Super Mario, que foi lançada para o Game Boy Advance, aonde várias mudanças gráficas foram feitas, os bonecos ficam muito mais claros e eles falam, porque agora o jogo tem dublagem. Dando uma nova perspectiva para a história de Super Mario World. E é sobre ele que eu vou falar agora. O que eu acho mais legal dessa versão do Super Mario World é que ele tem muita mudança em relação ao jogo original. Ele tem introdução, cena de cutscene, que mostra o Mario e o Luigi e a Princesa Peach chegando aqui nessa terra que é chamada de Terra dos Dinossauros. Esse arquipélago é conhecido como a região onde os dinossauros ainda estão vivos. E que seria daqui o melhor lugar para poder conhecer os grandes poderes do Yoshi. Uma montaria sem igual que surgiu a partir do Mario World. E a Princesa Peach, junto do Mario e Luigi acabam passeando por lá, aproveitando aqui um novo poder, que seria o poderzinho da capa, a pena. Só que quando eles acabam voltando do piquenique, eles descobrem que a Princesa Peach sumiu. Sumiu? E é aqui que a história de Super Mario World começa. Isso aqui é o mais louco de tudo. Quando começamos, descobrimos que a Princesa Peach foi sequestrada, na verdade, pelo Bowser, que está com seus Koopalings tomando conta da ilha e o arquipélago dinossauro. Esse começo aqui é muito mais um tutorial, mas é pro Mario aprender a usar o seu pulo giratório e quebrar aqui alguns blocos. O mais da hora é que o jogo ainda apresenta pra gente um novo tipo de poder. Na verdade, uma reserva. Você pode guardar um cogumelo ou qualquer outro item secundário pra poder usar caso você apanhe no meio da fase. E os inimigos aqui são gigantes, como o Bill Balaço, a bala gigante que sai voando por aqui. Ou um dinossauro que você pode pular na cabeça duas vezes. E claro, cara, um jogador de futebol americano que aparece aqui como um grande vilão nessa história. Ele é chato pra caraca. E no final, o Mario ainda passa por um arco, ganhando pontos bônus. Que quando ele completa pelo menos uns 100, ele é levado para o bônus game, que serve apenas para você tentar acertar o máximo de blocos iguais, que se você acerta o mesmo símbolo em 3, você ganha uma vida. E eu, no meio de uma live, consegui fazer isso perfeitamente. Que demais!
Luigi's? E é bom lembrar que temos aqui o Luigi. Nesse jogo ele é diferente. Ele segue as mesmas regras e poderes do Mario 2, que é poder pular um pouco mais alto e cair um pouquinho mais devagar, e ainda por cima ter uma rasteira mais lenta. Isso acaba mudando toda a expectativa que você vai ter com esse jogo. Pode ser legal jogar com o Luigi por ser uma jogabilidade diferente, mas você pode ter problemas para poder se acostumar, já que as regras e física também mudam. Ele também tá com um sprite bem maior. É a terceira variação que o Luigi tem nesse jogo. Porque no primeiro ele foi lançado como se fosse o Mario Verde. Depois ele ficou um pouco mais alto lá no Mario All Stars. Mas aqui ele tem uma habilidade diferente para poder mudar a jogabilidade. E é bom olhar para esse mapa. É tudo muito mais livre e conectado. E o começo você nem sabe qual fase começar. Você pode tanto ir para a esquerda ou para a direita. Minha dica é, vá para a esquerda. É o melhor caminho, acredite. E é bom lembrar que isso aqui ainda é meio que dividido entre mundos. Então vamos lá. Todo mundo tem que ir na fase da esquerda. E ela já começa mostrando aqui alguns dinossauros, mas o Bill Balaço, que é essa bode canhão que tenta matar você. Ela é importante para poder subir o morro, aonde você acaba encontrando aqui uma fase secreta, um botão amarelo. O pessoal adorava essa fase porque você conseguia entrar num minigame aonde você ganhava muita moeda. Mas ela serve para você apertar um botão que vai transformar todas as linhas tracejadas em amarelo em blocos que vão dar cogumelos para você. Aí você vai para outra fase, que dessa vez eu decidi jogar com o Luigi. O Luigi é insano. É porque ele consegue ter um pulinho que ele parece que tá correndo no céu, e ele também é mais alto, que é bem da hora. Sem contar que aqui tem uma vantagem. Aqui encontramos o poderoso Yoshi, que a gente consegue usar ele como uma montaria, e ele sai comendo praticamente tudo que vê pela frente. Tem um lance aqui nesse jogo, que se você comer um número grande de frutas, tu faz o Yoshi cagar um ovo. Sério, cheguei num ponto aqui que o Yoshi soltou um ovinho, e de lá saiu uma nuvem, que cuspia tipo umas moedas com um rosto bem alegre e tal, que é bem insano. Além disso, é bom lembrar que jogar com o Luigi nesse jogo dá habilidade diferente pro Yoshi. Ele, em vez de sair engolindo logo de cara, ele pode, na verdade, cuspir os inimigos que ele acaba colocando na boca. Ele só engole se demorar muito tempo pra poder cuspir. Tanto que nesse inimigo amarelo, que você pode ficar, tipo, engolindo sem parar com o Yoshi, você pode cuspir ele nele mesmo. E também cuspir pedaços dele contra outros inimigos, que é uma parada completamente insana. Assim chegamos na fase que é a chamada de fase atlética, aonde você pode ficar pulando entre vários morros e tem vários buracos no chão. Pelo menos essa é a grande definição que a Nintendo dá pra esse tipo de jogo. Porém, chegamos aqui na fase que conhecemos como água. Aqui, você tem os primeiros vislumbres do problema com água nesse jogo, que é a maioria dos peixes que conseguem saltar da água só pra ferrar com a tua vida. Mas o legal é que você pode também pegar uma estrela e dá pra juntar um muito ponto matando vários inimigos em combo. Aí chegamos aqui no primeiro chefão do primeiro mundo, aonde o Yoshi é obrigado a ficar na parte de trás do cenário. O primeiro castelo é marcado pela lava, mas também por causa dessa grade aqui, onde o Luigi pode pular entre um lado e outro, sabe? Como se estivesse brincando aqui com o efeito de profundidade, coisa que não é muito comum nos jogos do Super Mario, mas esse jogo tentou fazer. Não quer dizer que isso funcionou bem, só que aí vem aquela porrada que vem do teto. Um momento da fase você anda nela e ela anda sozinha e tem a marretada. O primeiro chefe aqui, meu amigo, é aquele Koopaling que é meio nerd. Tá, ele ataca aqui com uma espécie de plataforma que se move que nem uma gangorra, mas é só ficar pulando na cabeça dele até ele cair na lava, aonde ele tem uma morte brutal. E assim o Mario consegue destruir o castelo e resgata um ovo de Yoshi vermelho. Assim, o Mario consegue chegar aqui na montanha Donuts, o segundo mundo do Mario World. Essa fase aqui é memorável porque agora aparece o Super Koopa. É, o Koopa Troopa agora consegue voar e o Mario consegue pegar a peninha dele. E aqui é o famoso momento onde o Mario ganha o poder de voo dele, que é uma das melhores coisas do jogo. Sem contar esse minigame aqui, onde você tem que acertar, na sorte, 3 blocos em ordem certa. Senão, você perde tudo. Ou você pode pular e perder uma vida. E jogando a versão de Game Boy Advance, tem tipo um minigame extra, onde você tem que pegar o máximo de moedas possíveis nessa área do cano da primeira fase do segundo mundo. Sinceramente, tô nem aí pra isso. Só iria garantir pelo menos umas 10 vidas de uma vez só. O legal é que essa fase também guarda um segredo. Você pode sair voando com o Mario, aonde você vai acabar encontrando, na verdade, uma chave que leva uma saída secreta. O que leva ele pra um caminho secreto dentro do mundo do que é uma fase da água. Aonde tem peixinhos de boa, que ficam andando em zigue-zague. Assim o Mario pega o power-up e dá o balão, aí ele consegue virar um balão e ficar voando. Não tem nada demais, mas o legal é que aqui também tem mais uma saída secreta. Mesmo tentando escapar dos peixes normais e os peixes que perseguem você quando você tá passando por eles e eles estão acordando. Nesse jogo só tem esses 3 tipos de peixe mesmo. Mas o ideal é conseguir entrar aqui na saída secreta, porque você vai ser levado pro momento aonde tem um fantasma. E desculpa aí, cara, mas sempre achava que essa miniatura de fantasma era um carneiro. Na real, isso aqui é um fantasma mesmo. A mansão fantasma é mais do mesmo que a gente já conhece no mundo do Mario, né? Porque antes, os fantasmas apareciam no
castelo, agora não. A Nintendo inventou uma mansão só pra eles. E aqui tem um dos melhores chefes do jogo. Se você pegar uma saída secreta, você vai enfrentar um fantasma que a única forma de derrotar ele é jogando blocos que você pode carregar com a mão. Sim, você está matando um fantasma. E o Mario venceu um fantasma. Assim o Mario consegue entrar aqui numa estrela, um portal que leva ele pra Star Road, um mundo que é especial. Por quê? Você vai ver agora. Aqui são fases que você pode completar normalmente, mas você também pode encontrar saídas secretas e fazer um contorno em uma estrela. Tirando a primeira fase que você vai quebrando blocos, você também encontra aqui os Yoshis coloridos especiais, como o azul, nessa fase de água, que toda vez que engole um casco de tartaruga ele consegue sair voando. Existe o Yoshi amarelo também, que toda vez que ele pula, ele dá um dano. Ah, e tem também o Yoshi vermelho, que toda vez que ele acaba cuspindo algum casco de tartaruga, ele solta como se fosse uma bola de fogo. E o legal é que você encontra eles filhote, aí você vai alimentando pra eles crescerem. E é só nessa fase que tem isso, tá? Eu sei que tem apenas essas quatro cores de Yoshi, mas cada um deles também consegue pegar os poderes de cada um dos outros. Tanto que no Mario World original, como nas fangames, eles reaproveitam muito esse conceito. Cada casco tem um poder semelhante a cada uma das tartarugas e Yoshis coloridos. Mas também existe aqui um casco que é multicolorido. Ele fica perseguindo o Mario pela fase, mas se o Yoshi acaba engolindo ele e mantém na boca, ele vai conseguir usar todos os poderes. Ou seja, pulada no terremoto, voar e quando cuspir, vai soltar bola de fogo. E claro, nessas fases da Star Road, você também consegue passar fase a fase com uma saída secreta pra fazer esse contorno. Tanto que, eu pergunto a vocês, qual deles é o melhor Yoshi? Pra mim, é o azul, porque qualquer casco ele serve pra poder sair voando. E se você fizer tudo direitinho, você também acaba encontrando uma saída secreta que leva você pro mundo especial, que daqui a pouco eu falo sobre ele. É porque, lembra que cada estrela na verdade tem uma saída secreta? Então, uma dela dá direto, cara, pro chefão final, o castelo do Bowser. Aonde eu cheguei aqui com o Luigi e tentei enfrentar ele, passando por várias portas com objetivos completamente diferentes. Aonde podemos enfrentar o chefão final com o Luigi logo de cara, sem passar por outros mundos, como se fosse um speedrun. Aonde o Mario e o Luigi enfrentam aqui o Bowser com a cara de palhaço, voando aqui no seu planador, atacando seus pequenos Koopa-Troopas de brinquedo. Só que isso, meu amigo, não é a versão completa do jogo, então vamos deixar pra lá, não é verdade? Ninguém quer ver o final agora, não é verdade? Comenta aí. O mundo especial, quando você começa a entrar, você vai precisar passar por pelo menos umas 8 fases, que são fases, assim, bem diferentes, né? Uma delas, o Mario e o Luigi precisam escalar em um monte de plataformas e blocos de música. A segunda, o Mario precisa passar voando em cima de um corpo de balão, enquanto escapa de Koopa-Troopas, plantas que ficam cuspindo, bolinhas de fogo, ou futebol americano com essas bolas que ficam acertando você. Meu amigo, isso aqui foi o caos na minha vida. A terceira fase tem aqui os bichinhos de petróleo que ficam rodando em cima de uma linha, e o Mario fica o tempo inteiro pulando em botão de on-off pra poder mudar o direcionamento da plataforma dele, senão ele vai acabar morrendo. Portanto, a próxima fase já começa aqui no gelo, uma das piores fases do jogo, porque andar no gelo é complicado, ele fica deslizando mais que o Luigi, mas dá pra sair voando de boa com o poder do Yoshi voador ou pegando casco azul. O tenso mesmo são os pequenos Koopa-Troopas que ficam chutando bolas em sua direção, e sim, tem esses Koopa-Troopas aqui que tem uma bota azul que chuta na tua cara. Só que a quinta fase é especial, o nome dela é Groovy, e você vai reconhecer ela. Essa aqui é a mítica e a mais famosa fase que tá na tela de título do Super Mario World. Eu tenho certeza que você jogou Super Mario World, zerou o jogo e simplesmente acabou deixando de lado, né? Porque ele tinha essa fase e muitas pessoas nem chegavam nela. Na verdade, nem sabiam que tinha um mundo especial. Por favor, me diz aí se você já passou por essa fase antes. Mas o legal é que aqui você encontra praticamente toda a turma de Koopa-Troopas também. E ela é uma das fases, assim, até que bem de boa, se for comparar com outro jogo. O resto do jogo é muito mais fácil. Ainda tem mais uma outra fase, onde tem o nível do mar que fica variando. Sério, o mar fica subindo e descendo, mas você pode sair voando com o Yoshi. Uma das penúltimas fases é essa aqui, onde tem uma floresta densa cheia de canhão de Bullet Bill, já que ele fica indo na sua direção pronto pra poder atacar você. Parece que é uma fase baseada no Rio de Janeiro, só que como se fosse uma floresta. Apesar de que aqui não tem asfalto direito, então praticamente não tá diferente. E a última fase é mítica, já que depois de passar por vários perigos, a Nintendo escreve, em forma de moeda, que você é um super jogador. E sim, meu amigo, eu estava jogando no Nintendo Switch. As regras são um pouquinho diferentes aqui. Assim, quando você consegue finalmente terminar ela, você volta aqui pro mundo normal do Super Mario. E é bom entender uma coisa, as regras aqui são meio diferentes. Quando você faz isso no jogo original, todo mundo do Super Mario fica alterado. Os Koopa-Troopas começam a agir e andar com os chapéus do Mario, e o mundo fica muito mais colorido. Não dá pra saber o porquê a Nintendo inventou isso, mas isso aqui era o segredo do jogo. Então, o objetivo agora é chegar até o final. Voltando aqui pro mundo 2, lá no Castelo Fantasma, pegando aqui a verdadeira
saída para poder ir direto pro final da fase, Mario e Luigi entram aqui numa espécie de caverna que dá o vislumbre do final do jogo, que dá de cara com uma fase de gelo, que não é nada importante, mas dá um atalho pro chefão do castelo do 2. Só que o importante é seguir o caminho normal, que tem uma fase aqui com uma caverna, e ela é bastante importante, já que ela dá de cara direto com uma saída secreta, que a gente sabe muito bem que dá num botão verde. E esse botão verde serve para você conseguir liberar um dos melhores objetos do jogo. Aqui tem um puzzle para tentar ganhar uma vida com os Koopatroopas, que não dá muito certo para mim não. Mas aqui tem o switch que, quando você ativa, você consegue fazer com que todas as linhas tracejadas verdes virem blocos verdes. E esses blocos verdes dão o poderzinho da pena automaticamente. Mas tem que fazer a saída normal do jogo, se tentar fazer ele 100%, né? O que acaba liberando aqui mais uma mansão fantasma, que não tem nada demais, é só uma mansão fantasma. Depois uma penúltima fase antes do chefe, que espertamente eu saí voando a fase inteira até conseguir terminar ela. E eu fiz a mesma coisa na fase que antecede o chefe, que, meu amigo, não é nada inacreditável. Só que tem um detalhe, se você fizer isso nessa fase, você vai descobrir um item que é muito raro nos jogos do Super Mario. Eu tô falando, meu amigo, da Lua, que não te traiu, mas te deu 3 vidas. O chefão é um castelo com uma temática tosca. Ela tem esteiras e bolas de demolição, mas ele tem aqui andares com blocos que ficam se movendo na sua cabeça, tentando esmagar, e às vezes, conseguindo. O chefão é um daqueles Koopalink que sobe pela parede e tenta pular em cima de você. Um dos golpes mais toscos que eu já vi em qualquer outro tipo de jogo. Assim, o Luigi consegue salvar mais um ovo de Yoshi e pula no castelo até cair. Chegamos aqui na Caverna Baunilha, importantíssima, aonde começa as fases mais toscas do jogo com cavernas. Uma delas tem uma espécie de plataforma que vai se demolindo, e aí você tem que correr pegando uma estrela, senão você pode acabar morrendo em cima da lava. Outra tem uma espécie de lago escondido na caverna, e ainda tem uma mansão fantasma dentro da caverna, que eu acho maravilhoso. Só que o tenso dessa mansão é que tem umas bolas verdes que ficam flutuando na sua cabeça, tentando te matar. Mas ainda existe uma saída secreta, que leva direto para um bloco vermelho. Esses blocos aqui você não consegue pegar nenhum power-up. Por mim, eu colocaria a flor de fogo saindo lá imediatamente. Sem contar que tem uma caverna aqui com lava e você fica fazendo um rolezinho em cima de um trem, uma espécie de jangada feita de ossos. E a última fase da caverna, que pra mim parecia mais um céu estrelado, tá cheia de bullet bill e você tem que ficar escapando das balas que aparecem de surpresa o tempo todo. Ou você pode sair voando com o Yoshi, que como tem tanto Koopatroopa voando aqui, e se você tiver o Yoshi azul, você sai voando pela fase. O terceiro castelo tem aqui o Magikoopa, um dos inimigos mais poderosos do universo do Mario, mas que aqui é só um Koopatroopa mágico. Mas também volta aquelas plataformas que se movem, só que agora tem lava. E o pior de tudo, tem o Dry Bones, que por algum motivo, eles são bem maiores em esqueleto do que o corpo de um Koopatroopa normal nesse jogo. Eu até agora não entendi. O chefão aqui é, na verdade, em cima de vários canos, que se você pular no momento certo, ele acaba sendo jogado direto pra lava. Aí ele tem uma morte muito trágica, cara. Por isso que o Yoshi acaba salvando o dia, dando marretadas em cima do castelo. Assim começa a jornada em cima das montanhas, que são chamadas de montanha de queijo. Aqui já começa um negócio mais interessante. A meta dessa fase é ficar sobrevivendo com o Yoshi em cima de plataformas que ficam flutuando em cima de uma linha e escapando de umas máquinas que são esquisitas pra caramba. Só que tem um detalhe. Essa fase aqui guarda um segredo que poucas pessoas exploraram nesse jogo do Mario World. Tem alguns blocos que acabam soltando asas aladas pra poder, sabe, pegar. E só o Yoshi consegue pegar. No caso aqui, se você pega essa asa, você sai voando de forma infinita com o Yoshi, numa área onde você consegue pegar todas as moedas Yoshi. É como se fosse um minigame mesmo. A outra aqui, você consegue fugir de topeiras pra chegar aqui no quarto chefe, o Ludwig Castle. O que tem de especial são, na verdade, espinhos que vão correndo na sua direção tentando esmagar você de todas as maneiras. Tem um botão de on-off que joga pra cima, mas você tem que sair correndo tão rápido, porque, do contrário, você acaba sendo esmagado por ele, porque ele vai voltar pra esmagar você. E, meu amigo, é tenso. Ele é um chefe que tenta atacar você pulando em cima de você com uma espécie de cambalhota ou rodando com o casco. E, sério, esse chefe aqui é um dos mais sem graças. Pelo menos ele lança bola de fogo pela boca. E é assim que o Yoshi consegue ser salvo. Do mesmo jeito que o Luigi acaba lançando o castelo no foguete em direção ao morro, que machuca ele e ele fica com curativo. Aqui chegamos na Floresta da Ilusão. Muita gente ficou presa nesse momento. As fases florestais são de boa, mas tem aqui uns blocos que eu acho maneiro. O item fica se transformando automaticamente quando você tenta pegar ele. Sem contar que tem aqui o inimigo minhoca, que se você pula na cabeça dele, ele fica bolado com você. Sem contar que você precisa pegar saída
saídas secretas, senão você fica preso numa floresta infinita. Aqui você entra numa caverna no meio da água, que é de boa, até por sinal, que também tem uma saída secreta, pra variar, que leva pra um switch, o switch azul. Ele também não faz nada, mas ele vai ser uma plataforma útil no futuro. A próxima fase era pra ser a saída, mas você vai entender. Eu aqui tenho um monte de plataformas e inimigos que ficam aparecendo em forma de bolha, que eu acredito que o New Super Mario Bros. Se baseou neles pra poder colocar os outros jogadores e itens aparecendo no meio da fase. Mas quando você termina a fase normalmente, o jogo te joga numa linha reta em direção à Mansão Fantasma, mais uma vez. Que aqui não tem tanta coisa nova. Só uma saída secreta pra variar. O tenso é que tem um monte de fantasma que aparece aqui no topo, pronto pra dar uma cabeçada em cima de você e na sua direção. O que leva pra próxima fase, que começa com o Lactu oferecendo uma vida. Mas se você pega essa vida, ele começa a jogar um monte de Koopa Troopa, ou melhor, Spine Shell, o espinhoso, em cima de você. Dá pra sair voando com a nuvem, mas não é muito útil aqui, porque a nuvem com o tempo desaparece. Aí vem o perigo. Só que quando você passa dessa fase, o jogo faz uma linha reta de novo. Então, tem uma saída secreta aqui. Nesse cano azul, que parece não levar a nada, tem o Lactu lá dentro. Se você entra nesse cano, você acha uma saída secreta. O jogo deixou escondido no único cano colorido da fase inteira, o que leva pra próxima fase. Uma fase onde a floresta tá muito rápida e você fica preso em cima de uma plataforma que fica voando em direção a vários Koopa-Troopas. O que leva pros mini castelos e fortalezas que eu estou ignorando o jogo inteiro. Lembra daqueles switches, aqueles botões coloridos? Então, agora eles fazem efeito, porque essa plataforma e esse chefe tem aquelas mesmas marretadas do primeiro castelo, só que tem vários buracos no chão que estão tampados graças aos switches que eu apertei. Ou seja, o jogo fica mais fácil. E o chefão é o Reznor. Ainda bem, cara, que tem esse chefe diferente, porque é a única mudança que o jogo trouxe. É o chefe mais inovador. E uma curiosidade pra todos: a Nintendo resgatou esses chefes, botou eles de volta lá no New Super Mario Bros, que eu já falei aqui no canal. Só que essa não é a verdadeira saída. Pra você conseguir achar a verdadeira saída, você vai ter que voltar nessa fase aqui, da Floresta da Ilusão 3. Aqui você acaba encontrando um cano gigante, que tem uma saída secreta, o que acaba liberando a saída da floresta, e aí você chega no quinto chefe. O chefão é uma plataforma que fica fazendo você voar e andar em cima de blocos que se movem. Mas o chefão parece ser uma copy-cola de um dos outros chefes que apareciam nos outros castelos. Ele corre pela parede e pula em cima de você. A diferença é que as plataformas e as paredes no lateral começam a, digamos assim, ficar mais presas. Só que o jogo não aproveita essa mecânica. Poderia tentar esmagar o Luigi aqui, mas não, ele simplesmente deixa de lado. Ele só prende um pouquinho, como se fosse dar medo, mas não dá. E aqui o Luigi acaba salvando o ovo de Yoshi verde, tenta explodir o castelo, que não funciona, aí ele vai ver a dinamite por perto, mas explodiu dentro dele. Morreram todos! Finalmente chegamos aqui na Ilha Chocolate. Aqui tem tipo uma espécie de rinoceronte que atacam você, mas também tem canos que servem pra jogar o Luigi voando pelo cenário. Os pinguinos. Esse rinoceronte tem versão miniatura, mas tem a versão adulto. O adulto é mais de boa de vencer, pula duas vezes nele que tá bom, mas os pequenininhos que são um problema. Depois passa por um outro castelo, mansão assombrada, com fantasmas que andam em linha reta e um Lactu fantasma que eu praticamente ignorei o jogo inteiro. Tem uns fantasmas que andam em linha reta e tem uns outros que parecem tipo um bloco de concreto. Você tem que olhar pra ele virar uma plataforma que você pode subir. Você tem que guiar um fantasma pra chegar perto de você, pra poder achar uma saída e conseguir sair a tempo. E eu quase que tive um problema de tempo nessa fase. Depois voltamos pra Ilha Chocolate, com vários rinocerontes, alguns cuspindo fogo pela boca. Mas o bom de ter apertado o switch verde é que dá aqui o poderzinho da pena, né? Pra pelo menos ter um power-up secreto. E rejogando esse jogo mais uma vez, eu lembrei que aqui tinha uma passagem secreta, o que leva pra um cano que dá um baita de atalho no jogo. Mais um vislumbre do final do jogo que estava chegando. Que a única coisa que encontramos de diferente é o jogador de futebol americano que tá jogando futebol americano. Tipo, a bola tá aqui. Então ele tá bem preparado pra poder jogar isso contra a gente. E olha que desse cano, somos levados direto para o castelo, o sexto chefe, que tá cheio de serras e também blocos que tentam esmagar você. E tem as mesmas plataformas que se movem, só que agora tem bolinhas de fogo tentando pegar você. Sou eu, bola de fogo. Bom, é a única menina do grupo que é o chefão. E o Luigi derrota ela pulando na cabeça e fazendo ela desaparecer, caindo na lava. E falando em desaparecer, olha aqui! Salvamos o ovo do Yoshi e o Luigi apaga ela da história. Aqui encontramos um navio naufragado. E você sabe muito bem da onde veio esse navio, não é verdade? Esses são os famosos navios voadores do Super Mario Bros. 3. Isso aqui é a típica fase fantasma, só que ela não explora tão bem isso. O máximo que você acaba enfrentando é, dentro do navio fantasma, um monte de fantasmas que
piscam, aparecendo e depois desaparecem. Então, o que você tem que fazer é ter a sorte de não cair em cima deles, como eu fiz com o Luigi, apanhando. O que eu acho mais impressionante dessa fase é que você começa, cara, a cair, escapando de um monte de inimigo, um monte de bloco que tenta esmagar você, mas você acaba pegando o orbe, que é essencial para terminar a fase, o que acaba chamando aqui a entrada para a caverna do Bowser. No Vale do Bowser tem topeiras gigantes, estilosas porque usam óculos escuros, pena que elas são meio tapadas e ficam presas. A segunda fase tem esses blocos que sobem e descem, tentam esmagar o Luigi, e tem a fase do Castelo Fantasma, que você tem que pegar a estrela e sair correndo em linha reta, antes que o poder do P transforme os blocos marrons em moedas, e aí você tem que sair numa saída secreta achando uma porta perdida. E a terceira fase do Vale tem essas plataformas com número, que são segundos pra elas desaparecerem ou começarem a cair. Essa fase é tensa, muito tensa. Portanto, tudo termina com uma fase cavernosa com aqueles jogadores de futebol americano jogando bolas em cima de você, que se você estiver jogando com o Luigi, dá pra cuspir de volta. Aí ajuda um pouquinho. O penúltimo chefão do jogo é um castelo onde tem aqueles blocos que ficam montando linha reta e você escapa com o Mario ou Luigi de bolas de demolição. O que eu acho engraçado é que é o penúltimo chefe do jogo, mas repete a mesma tática do primeiro chefão do jogo: pular na cabeça até ele cair na lava. E assim, o Mario finalmente derrota esse chefe, simplesmente chutando como se fosse um casco de tartaruga. E assim chegamos na porta principal para chegar no castelo do Bowser, onde temos escolhas de portas de 1 a número 4, que são desafios totalmente diferentes. Onde recomendo ir primeiro em qualquer uma, mas depois vai na porta 6, porque você vai entrar nessa sala aqui que tem água, e aí você pode pegar um cogumelo perdido por aqui no meio da fase, mesmo escapando de espinhos. Aí depois tem uma sala escura, que nem é tão escura, já que eu tô jogando a versão de Game Boy, mas você pode aproveitar o único momento que tem essa fonte de luz. Tudo isso pra chegar de cara a cara com o Bowser outra vez, agora com o jogo completo. Primeiro ele fica voando, aí você pega um dos brinquedinhos de copa dele, aí joga na cabeça dele pra ele tomar dano. Depois ele sai voando pra fora da tela e começa a fazer uma chuva de fogo, que no Game Boy é mais difícil de escapar, mas você conhece esse poder. Depois ele fica perseguindo em cima de você e jogando bola de demolição também, tentando esmagar o Mario de alguma maneira. E depois ele foge, depois de bater nele, e aí você é agraciado com uma benção na princesa com um cogumelo. Aí no fim ele fica tentando esmagar você com um palhaço totalmente enfurecido. É só escapar dele até ele começar a jogar os brinquedinhos de copa. Aí é só chutar os brinquedinhos pra cima que uma hora ou outra acerta na cabeça dele. E assim, meu amigo, ele acaba meio que deixando a princesa pousar em paz e ele voa em direção ao espaço, explodindo. E Rocket tá decolando de novo! E assim, a aventura de Mario e Luigi terminam com o Mario recebendo beijo e o Luigi ficando pra trás. E eu, quando eu falo pra trás, é pra trás mesmo. Tá vendo essa cena aqui? O Mario, a princesa Yoshi na frente, os ovos no meio e o Luigi atrás. Tudo isso pra voltar na velha casa do Yoshi, onde os bebês nasceram e todo mundo comemora, mas ninguém sabe quem é filho de quem. Pois é, meus amigos, essa aqui é a história de Super Mario Advance 2. Na teoria, o próximo aqui seria Yoshi's Island, já que o próximo jogo é o prequel da série Mario e, claro, a Nintendo colocou como Mario Advance 3. O Yoshi é um personagem secundário da turma do Super Mario. Já apareceu dentro do primeiro jogo chamado Mario World, mas ele virou o protagonista, sendo o guardião legal e também uma babá dinossauro do bebê Mario, mostrando que ele estava no prequel da história do Mario antes dele conhecer o seu legado como Super Mario. Esse aqui é o Yoshi's Island, e pra muitas pessoas é um jogo spin-off do Mario, mas a real é que ele se chama Super Mario World 2. É sério, tava na caixa. Mas esse jogo conta a história do bebê Mario quando ele foi resgatado pelo grupo de grandes Yoshis que guardaram ele e salvaram ele, de claro, de uma certa calamidade, pra falar a verdade. E é sobre essa história que vou falar agora. Então já mando salve e compartilha esse vídeo no Facebook e WhatsApp, porque agora, meus amigos, nós vamos para a história de Yoshi's Island, o Super Mario Advance 3. Meu amigo, esse aqui é um grande jogo clássico da Nintendo que durante muito tempo ele era até difícil de emular, porque a gente tá falando de um jogo que tem um visual muito, mas muito único. Ele tem um gráfico que lembra bastante giz de cera, como se fosse um desenho pintado, sei lá, por uma criança. E eles fizeram um trabalho até que bem bonito nesse jogo, mas o grande destaque é que, em vez de ser uma sequência original para o Super Mario, ele é quase um prequel. Agora, com a ajuda dos Yoshis, os irmãos Marios podem ser salvos, graças ao quê? Aos poderes únicos que o Yoshi tem. Esse jogo foi lançado no início para o Super Nintendo, mas a grande questão dele é que ele tem vários relançamentos, e eu quero falar da versão que é conhecida como Super Mario Advance 3, que ele entra nessa cronologia
categoria de relançamentos da Nintendo, mas ele coloca coisas especiais aqui, como dublagem. É sério, a versão original, você pode achar até a música melhor, os gráficos mais bonitos, mas a versão do Game Boy Advance, ela é a melhor de todas. Pois é, quando você compara as duas versões, dá pra perceber que o Yoshi não tinha nenhuma fala na versão original. E na versão de Game Boy Advance, o Yoshi já tem toda aquela dublagem que veio com os jogos do Yoshi que surgiram depois. Daquela cronologia, sabe? Yoshi Story, até mesmo o Smash Bros. Então, tá tudo conectado aqui. E isso faz esse jogo ser muito mais especial, porque é uma versão definitiva daquele que a gente conhece como o jogo do Yoshi. A jogabilidade dele é bastante complicada. Aqui você controla o Yoshi, que praticamente tem um pulo que faz com que ele flutue por alguns segundos, gemendo no alto. Ele também pode engolir vários inimigos, só que, além de poder cuspir, ele pode arremessar os seus ovos, já que todo mundo vira um ovinho aqui. E praticamente colocando as suas espécies em extinção, eles preferem arremessar os ovos em vez de chocar eles. Pô, seria tão mais fácil fazer um exército de Yoshis aqui, mas eles fazem isso pelo caminho mais fácil, a sujeira e lambança. E olha que nem é aniversário de ninguém. Comenta aí se você já tacou ovo na cabeça de alguém no aniversário. Nojento, mas acontece. A história de Yoshi's Island é muito mais complicada do que você possa imaginar. Por via de regra, todos os bebês são entregues por cegonhas. E no serviço iFood de cegonhas, os irmãos Mario já estavam a caminho da entrega. Porém, Kamek, o Majin Koopa responsável por criação do grande Bowser, começa a ir atrás dos irmãos Mario, porque ele começou a ter uma certa premonição. Ele faz a guarda de um ser chamado Baby Bowser, que está predestinado a ser o rei dos Koopas. Porém, mesmo sendo o guardião legal do Baby Bowser, ele tem uma premonição, que os irmãos Mario não só irão crescer, mas vão causar muitos problemas no reino do Bowser. Então assim ele vai atrás de sequestrar os dois bebês. Só que lá, um dos bebês acabaram caindo em cima de um Yoshi, e nesse caso era o bebê Mario. E junto dele tinha aqui um pequeno mapa que poderia ligar a localização de um certo objetivo, que poderia ser a localização do bebê Bowser. E o Majin Koopa ficou revoltado, já que o outro bebê acabou ficando pra trás, então ele precisa fazer com que o outro bebê Mario seja capturado também pra poder garantir que o reino do Bowser não tenha problemas no futuro. E é aqui que a história de Yoshi's Island começa. Aqui os Yoshis irão apenas entrar em comunicado um com os outros pra poder passar de um em um o bebê Mario pra poder chegar no seu objetivo. E o seu maior obstáculo são os inimigos que são lacaios do reino do Bowser. E é que começa o primeiro mundo. Aqui é cheio de Shy Guys e o Yoshi acaba engolindo cada um deles pra poder garantir um pouco mais de energia. Ele pode pegar aqui várias moedas pra ganhar vida, mas a real é que as vidas do Yoshi são praticamente infinitas, já que são contadas por segundo. Ele pode até tentar aumentar ela pegando aqui algumas estrelas, mas o real é que ele só perde essa vida quando o bebê Mario começa a chorar. E ele só chora quando tá longe do Yoshi. E toda vez que ele termina uma fase, ele acaba passando o bebê Mario de mão em mão em um Yoshi de cada cor diferente. Tanto que a segunda fase, o maior desafio é enfrentar o Chain Chomp, esse Pac-Man preto gigante que pula na direção do Yoshi tentando comer ele e também cavando buracos no chão. Sem contar que o Yoshi também ganha poderes. Ele consegue mudar de forma, virando aqui uma espécie de helicóptero. Faz sentido isso pra você? Claro que não, né? Na terceira fase veio aqui o Yoshi azul, que consegue fazer a maior bagunça entrando em cavernas e enfrentando aqui uns Pac-Man branco. Bicho feio! E no meio do mundo ainda tem um subchefe, uma pequena fortaleza, onde o Yoshi amarelo aparece por aqui. E enfrentamos um chefe, uma bola gigante que usa uma calça que lembra bastante Obelix. Sério, não é igual? Só que a única forma de você vencer é jogando ovos em cima dele, em vez de criar um exército de Yoshis. A calça dele vai cair, mas vai cair tanto que ele vai ficar com tanta vergonha que vai sair decolando de novo. Estamos decolando de novo! E as últimas fases são repeteco. Uma vai andando sozinha, além de uma outra caverna, só que dessa vez mais escura. E claro, uma área florestal, mas com melancias, que o Yoshi acaba virando uma metralhadora. Só que aqui tem umas poeiras que, se o Yoshi acabar encostando, ele fica meio dorgado. Vai, só um tasquinho. No fim tem o grande castelo com o chefe, o que aparece aqui jogando seus feitiços. Ela faz a única coisa, que é transformar criaturas pequenas em gigantes. E ele faz uma gosma gigantesca pro Yoshi enfrentar. A forma de enfrentar esse bicho é tosquinho, é só engolir os minions que saem do corpo dele e soltar pela boca mesmo. Ou soltar ovos, porque é assim que você consegue derrotar esse bicho. E ele vai encolhendo, mas ele vai encolhendo tanto, que é seu Yoshi consegue vencer a criatura. E assim ele explode, liberando aqui a grande chave, o que dá ao bebê Mario a porta pro próximo mundo. Eu acho que você já entendeu qual é o esquema que esse jogo tenta explicar pra você, né? Mas vamos pra uma certa curiosidade. Tu sabia que o bebê Mario não era pra participar desse jogo? Depois que teve um grande vazamento da Nintendo, foi revelado que, na verdade, o bebê que seria levado junto com o Yoshi seria um bebê mago, mas eles cortaram isso do jogo. Mas depois de um certo tempo, trocaram pro bebê Mario. E ele poderia ter sido muito
mais feio do que tu imagina. O que eu acho muito da hora é essas versões alternativas que esse jogo poderia ter tido. Inclusive, o Bebê Mario não seria um bicho tão chorão assim. Ele apenas ficaria andando pelo cenário em vez de ficar flutuando numa bolha. O segundo mundo é focado em montanhas e áreas de água. Bom, ele fica mais complexo. Sério, esses macacos aqui você não pode engolir, mas eles são um pé no saco porque eles ficam atirando com melancia em cima de você. Fora que o chão é muito gosmento e é muito ruim de andar, mas a real é que a melhor coisa pra esse jogo é ficar pegando as melancias e sair correndo. E é aqui que surgem os primeiros Shy Guys gigantes nesse jogo. Pô, o bicho é enorme e ocupa um espaço enorme no jogo, não deixando o Yoshi passar. E o pior, quando você engole ele, ele vira um ovo jumbo. Aqueles ovos graúdos que custam 10 reais. É o carro do ovo passando aqui na sua rua. O primeiro chefão é tosco. É uma espécie de planta que tá sendo possuída por um fantasma. Aí o Yoshi apenas empurra ele pra poder cair pra fora da plataforma. Mas o segundo chefe que é tosco. É a planta piranha que cresceu e ainda consegue ter quase uma invencibilidade. Ele é o chefe mais difícil do jogo. A única forma de vencer é arremessando ovos em direção ao pequeno machucadinho que aparece aqui no umbigo da planta. Se é que uma planta pode ter um umbigo. O segundo mundo é intenso, mas o terceiro foi o primeiro mundo que apareceu os Koopa Troopas pra mostrar o grande potencial que esse jogo poderia ter tido caso a Nintendo fizesse um jogo principal do Mario com esse gráfico. Eu acho um desperdício, mas é a Nintendo, né? Ela faz o que bem entender, principalmente nada, o que mais acontece. O subchefe desse terceiro mundo é um bicho que vira um Kirby gigante. Anda aqui, né? Mas de boa, mas pra mim ele parece um Kirby e você só precisa esmagar ele que ele vai se multiplicando. Não parece um Kirby? E é sério, o chefão é o grande Koopa Troopa que, poxa, só o fato dele crescer é bizarro, né? Ele parece mais um dinossauro com casco. E se o Yoshi fica sem ovo, ele fica pulando na cabeça dele e isso é nojento. Mas tem que fazer isso porque tem que empurrar ele de cabeça pra baixo só pra poder dar um dano nele, já que a fraqueza dele tá na frente do casco. Só que eu não consigo tankar o fato dele ficar cuspindo ovos pela boca. No mundo 4, a neve vem. E o bizarro é que nesse quarto mundo, o Yoshi anda até de tirolesa pra poder passar de fase. E os pinguins conseguem voar. Só que eu não falei pra vocês uma coisa. Nesse jogo, a estrela existe. E toda vez que o Mario pega a estrela, ele consegue sair voando. Brincadeira, ele só fica invencível como se fosse a capa do Mario, do Super Mario World. E o chefão do quarto mundo é um dos bichos bem escroto, porque ele te empurra pra lua. E aí, o Yoshi tem que lutar contra ele numa espécie de asteroide. A luta contra ele é tão tensa que a única maneira de você conseguir acertar é pulando em plataformas que estão embaixo dele, num giro de 360. Porque assim você vai conseguir enfiar o toco nesse bicho e aí ele vai tomar dano. O ruim é que se você não pegar ele no momento certo, você não vai conseguir dar dano nele. E ele vai correr na sua direção. É chato, mas esse toco tem que ser enfiado nesse bicho. Aê! E aqui entramos no mundo final do jogo. Parece que o planeta do Super Mario entrou aqui no elo perdido, já que é quase um submundo. O núcleo da Terra, a teoria da Terra Oca, quase o Kong. Porque aqui tem tribos que nunca tiveram contato com o mundo exterior, ossos e esqueletos espalhados por toda parte, muitos cristais, cogumelo e pó que deixa o Yoshi totalmente doidão. Eu só quero que você contemple a tentativa de fazer perspectiva 3D nesse jogo. É quase isométrico, mas ainda é um jogo de plataforma. Aqui é a correria pro último chefão. Numa fase que anda sozinha, o Majin Koopa aparece aqui jogando a logo do PlayStation em sua direção, com quadrado, bola e triângulo. Só faltou o X. E o bizarro é que ele fica transformando blocos e objetos no cenário como se fossem novos Minions, criando aquela leve teoria de que todo o exército do Bowser, na real, são objetos inanimados que ganharam vida. Mas essa aí é uma teoria que vou colocar em outro vídeo. É aqui que o bebê Yoshi vai enfrentar o seu maior inimigo. É o bebê Bowser, uma criança mimada que quer montar no Yoshi como um verdadeiro brinquedo. E ele faz isso, só para o bebê Mario ficar distraído e ele quase ser capturado pelo Majin Koopa. A única maneira de conseguir derrotar o bebê Bowser é jogando aqui um pequeno terremoto nele de baixo pra cima, do mesmo jeito que ele tá tentando fazer isso com você, já que o chão não é nem um pouco resistente. Toda vez que o Yoshi dá uma bundada no chão, ele consegue dar um dano nesse bebê Bowser, e é assim que ele vai conseguir vencer. O problema é que o Majin Koopa fica revoltadinho com isso e joga um seu feitiço em cima do bebê Bowser. Em vez dele virar adulto, não. Acontece o contrário. Ele cresce, acabando com toda a sua fortaleza. E o pior, ele vira um monstro gigante, quase um Godzilla, pra cuspir fogo e também objetos à distância. E o Yoshi vai ter que atacar como se estivesse jogando um jogo de Call of Duty. Só que em vez de pistolas, ele tem agora ovos. Ovos jumbo gigante pra poder acertar o Bowser pela boca. Atirando à distância, ele consegue dar dano. Aí o Yoshi, bom, vai ficar um pouco mais seguro, já que o bebê Bowser vai pra trás. No fim, ele vai se explodir e voltar à sua forma natural, cansado.
passado e não vai tentar mais revidar. E pra poder finalizar bem a história, encontramos aqui a cegonha que foi não só sequestrada, mas também o bebê Mario, que tá aqui de volta, reunido com seu irmão, o bebê Luigi. E o jogo termina de uma maneira até que bem bonitinha, né? Com a cegonha levando os dois bebês de volta pra sua verdadeira casa. Numa simples vila no Reino Cogumelo, aonde descobrimos que os bebês Mario foram, bom, levados em paz até a sua casa. E esse poderia ter sido o verdadeiro final, só que tem um porém. A Nintendo lançou muitos anos depois um jogo chamado Yoshi's New Island. E qual é a história desse jogo? É que os irmãos de Mario foram levados pra casa errada, e a cegonha tem que levar eles de volta pra outra casa, que é a casa do endereço correto. Super Mario Bros. 3 é o melhor Mario já feito até hoje. Apresento ele porque, cara, tava na hora de falar sobre esse jogo. Ele consegue ser, tipo assim, o mais impressionante jogo de plataforma feito no Nintendinho e que até hoje, cara, a Nintendo segue as fórmulas desse jogo. No esquema de passar de mundo, ter vários poderes e power-ups diferentes, com vários mundos com temáticas novas que sempre inovam em cada forma de jogar uma fase do Mario. Ok, é muito complicado, cara, falar sobre o Super Mario Bros. 3 porque ele tem diferentes versões que provavelmente você nem sabia, né, que eram tantas. Tem a versão do Nintendinho, que é 8 bits, a original. Tem a versão que é do Mario All Stars, que é completamente diferente em termos de gráfico, mas o jogo é ainda o mesmo. E tem o Super Mario Advance 4, que era, na verdade, o port do Mario Bros. 3 do All Stars, só que eles colocaram muita coisa nova nesse jogo, mas isso aí eu vou falar daqui a pouco. Aqui é o jogo onde toda a trupa do Bowser está voando aqui com navios voadores. Não me pergunte como isso aconteceu, mas isso rolou. E os Koopalings, que não são filhos do Bowser, mas todo mundo acha que são, começam a atacar todos os reinos, roubando seus cajados mágicos e ainda por cima transformando, cara, todos os reis em um monte de animais aleatórios. Então Super Mario e Luigi vão até lá, cara, aqueles reinos pra poder resolver toda a treta, deixando a Princesa Peach totalmente, cara, em perigo, só que a gente sabe que ela vai ser sequestrada. E é aí que a história começa. Aliás, essa aqui, cara, é a única introdução que o jogo tem na história que apareceu no Mario Bros. 3 lá no Super Mario Advance 4. É porque as outras versões não tem nem história, cara. Então bora, Super Mario Bros. 3, só que dentro do Mario All Stars. Cara, que introdução épica. Não sei, cara, dá um gatilho de nostalgia só de ver essa introdução maluca que é uma peça de teatro. E sim, você percebe as referências aqui. Tem o palco, as cortinas subindo. Então, se todo mundo aqui, cara, for pensar bem, esse cenário de teatro, as sombras que aparecem atrás de cada objeto, da cena, é como se fosse uma apresentação de teatro mesmo. E o Miyamoto, que é o criador do Mario, confirmou, né, que o Mario Bros. 3, na verdade, é uma peça de teatro o tempo inteiro. Conspiração! E o primeiro mundo aqui é o mundo da grama, que é o mundo, assim, mais padrãozinho pro mundo do Super Mario. Olha pra tudo, cara, nesse cenário. É muito clássico a forma como você conhece. Assim, é tenso, né? Não dá pra falar sobre o Mario e, sabe, pular tudo como esse jogo aqui funciona. Bom, esse aqui foi o primeiro Mario que ele podia voltar no cenário, e também é onde teve os power-ups usando aqui novas roupinhas. Poxa, aqui você tem o Haku Mario, que é o Mario com essa cauda aqui que pode dar a ele os poderes de voar. O Mario aqui, cara, tá virando furro. E aqui também surgiu o conceito das fases atléticas, que eram aquelas fases mais cheias de grama, ou mais onduladas. Até a música fica um pouquinho diferente, mas é só aquele tipo de fase pra você ficar tentando correr o mais rápido possível. Assim, não existe um padrão, na verdade, regra pra você passar alguma fase. Só que é aquele esquema de ficar passando fase uma vez de cada vez. Na terceira fase, você tem exatamente esse momento aqui, onde você pode vir, tentar pegar aqui uma folhinha extra, coisa que é padrão aqui em jogos do Super Mario. Só que aqui, cara, como ainda é o Mario Bros. 3, não tem item reserva, mas você pode bater a cabeça numa caixinha de música e pegar, tipo assim, um atalho, que é uma maravilha nesse jogo aqui. Além de que, cara, nessa mesma fase, você tem alguns blocos. Beleza, se você ficar apertando pra baixo por um tempo, em cima de um bloco amarelo, você consegue ir pra trás do cenário. E sem brincadeira, tem uma saída secreta aqui, aonde você acaba encontrando um Toad, e esse Toad vai te dar uma flauta. E o Mario chega aqui, cara, e pega a flauta do Toad de qualquer maneira mesmo. Isso é um absurdo, eu quero eleição! É, cara, é que aqui existe um esquema de você ficar entrando nas casas do Toad e pegar os itens com ele. E você pode usar esses itens no mapa ou até pegar power-ups antes mesmo das fases começarem. Vou te falar, esse esquema aqui, cara, de pegar as flautas logo no começo do jogo é um baita de um atalho. Você pode simplesmente pegar a flauta lá na terceira fase, depois lá no primeiro castelo do primeiro mundo, porque você vai conseguir, cara, não só pegando esse atalho duas flautas, mas você pode ir direto pro mundo 8 e zerar esse jogo em pouquíssimo tempo. Tipo, quando você pega essas flautas e usa elas, você vai pro mapa mundo, onde você pode escolher exatamente o mundo que você quer ir. Mas se você usa as duas flautas ao mesmo tempo, você vai pro mundo 8. E todo o final do mundo vai ter o castelo do rei e o Toad vai estar desesperado. Pelo amor de Deus, para!
E a fase do chefão sempre vai ser um navio voador, porque sim, no mundo do Mario, navios voam, cara, por alguma razão. E é uma daquelas fases que anda sozinha, cheia de bullet bill, dando tiro pra tudo quanto é lado. Cara, os chefões aqui são os Koopalings, e eles são os bichinhos mais toscos pra você enfrentar. Só escapar dos pulos, geralmente vão lançar magias, e pula na cabeça dele 3 vezes. O navio começa a desaparecer e o Mario cai do céu. Eu vou cair! E aí ele salva o rei daquele reino. É mais ou menos assim o jogo inteiro. Por exemplo, o mundo 2 aqui vai ser temática do deserto, e olha que isso acabou sendo repetido em vários jogos o tempo inteiro. Sério, cara, todo mundo, todo jogo tem uma fase do deserto agora. Além de ter um castelo que mais parece uma prisão com fantasmas atrás do Mario, e também, cara, um monte daqueles blocos que tentam esmagar ele, o inimigo mais genérico tá aqui, o Boom Boom, que fica tentando esmagar o Mario também. Só que eu não vou esquecer, cara, aqui existe o grande Sol, que quer pegar o Mario de qualquer maneira. Ele é chato que ele fica parado no cantinho da tela o tempo todo atacando você. Dá pra destruir ele com um casco de tartaruga, mas, cara, ele é chato pra caraca. Vai me enterrar na areia? Não, não, vou atolar. Além de que, cara, aqui aparecem os outros inimigos, que são tipo Hammer Bros, Boomerang Bros, que são esses carinhas que aparecem no meio do mapa, aí você enfrenta eles pra ganhar um baú. Eu sei, é um item que você pode pegar a mais, mas só isso também, né? E sem brincadeira, dependendo da forma e sorte que você tiver terminando as fases, porque tem muito uma relação de tempo, você consegue liberar aqui alguns minigames, como por exemplo um jogo de cartas. É, cara, esse joguinho aqui, que é quase um jogo da memória, só que sem a memória, serve pra você ganhar, tipo, vários itens, acertando, tipo, a posição onde tem estrela, onde tem vida, onde tem baú, onde tem tudo. E dá pra farmar muito item aqui, cara. Então, tipo assim, dá pra macetar, porque tem aí na internet facilmente a forma onde tá cada uma desses, sabe, desses itens que você pode ganhar nesse joguinho de cartas do Toad. Então, sobre poderes, cara, aqui no Mario você consegue realmente pegar vários poderes com esses itens. Um deles é o mais básico, que é o poder da estrela, que é útil pra caraca, é a invencibilidade. Tem o poder da flor de fogo, que é clássico, é o primeiro poder que o Mario já teve em qualquer jogo dele, e você atira bolas de fogo. Não me diga! Tem o Raccoon Mario, que é o Mario aqui com as orelhinhas e tal, o rabinho que serve pra poder dar a rabada lendária e também conseguir voar. E tem o Tanuki Mario, onde ele não só taca a roupa de Tanuki, mas tem os mesmos poderes do Raccoon Mario, mas ele consegue virar, cara, uma estátua aqui que é completamente invencível e consegue destruir qualquer coisa, sério. Só que ele sempre vai em direção ao chão. Mas ele parece muito Tanuki Mario, sério. Tem o Frog Mario, que pode sair nadando sobre as fases e passar fases de água muito mais rápido do que o normal. Isso é brincadeira, você tá acostumado com o Mario normal, quando vai jogar com ele assim, é mais difícil. Também tem o Hammer Bros Mario. Sério, isso aqui, cara, é a roupa mais poderosa que tem. Ela é, cara, impressionante. Vou te falar, ela consegue não só destruir aqueles bichinhos de pedra, mas até os bus, os fantasmas podem ser destruídos com ela. Basicamente é o Mario lançando aqui alguns martelinhos. É sério, é só isso mesmo. Ah, e quando ele aperta pra baixo, ele fica invencível e resistente a vários projéteis, tipo o bola de fogo de planta piranha. Eu sei que aqui, cara, tem uma fase de água. Sim, o mundo de água, ele é um dos mundos que mais me davam dor de cabeça quando eu era criança jogando isso aqui pela primeira vez. Não deveria ser, mas é. Mas aqui, cara, você consegue usar uns itens e, tipo, explorar outras ilhas desse arquipélago, porque, meu amigo, tem uma certa referência escondida aqui. O Japão tá escondido aqui dentro do mundo do Mario. Conspiração! Aqui surge também, cara, exatamente o mundo dos gigantes, que pra mim é o melhor mundo desse jogo. Sério, você vê, tipo, tudo enorme. Os Goombas ficam gigantes, Koopa Troopas também. Esse mundo aqui, cara, é mó da hora, porque você consegue, tipo assim, destruir os mesmos inimigos com a mesma força, só que eles estão enormes. Beleza, né? Os chefes não ficam gigantes assim, mas, tipo, poxa, bem que poderia. Tem o mundo 5, que é o mundo do céu, só que ele começa, cara, com fases no meio do chão, antes que o Mario vá pro céu. E sim, sem brincadeira. Aqui, cara, até os Pac-Man preto acabam voltando pra poder enfrentar você. É, e eles são os inimigos chatinhos, mas você pode destruir eles usando aqui a roupa de Tanuki, já que você pode virar, cara, aquela estátua que tem golpes completamente invencíveis no mundo do Mario. Aqui, cara, você passa no meio da fase dentro de um castelo, e esse castelo aqui leva o Mario pro céu, literalmente. Cara, o mundo dos céus aqui é pra você realmente quebrar um pouquinho a cabeça. São que só as fases do mundo que ficam assim, ou andando sozinhas, ou você vai ter que se preocupar com buracos, mas porque é a fase do céu. E antes que eu esqueça, sim, aqui você tem o famoso Goomba da bota, que você pode roubar a bota dele e sair atacando. Só que não queremos esquecer, cara, o que o Mario Maker fez. Criou aqui uma bota feminina por causa de um bug em cima de uma bota vermelha que aconteceu no jogo. Oh, yes.
O mundo 6 é com fases totalmente temáticas de gelo. Sim, isso aqui é pra poder quebrar um pouquinho a sua cabeça e também o gelo. E o mundo 7, cara, é um mundo onde tem muitas fases com muitos canos. Tipo, se o Mario é encanador, aqui vai além, cara, do limite, porque tem muito exagero com canos aqui. Até as insuportáveis fases com esses blocos que ficam se movendo em direções aleatórias aqui no jogo. Boa sorte pra você. E o mundo final é o mundo do Bowser, porque seria tipo assim, a descrição do manual é Dark World, mas aqui você tem lava, fogo pra caraca, navios que dessa vez estão em cima d'água, mas, bom, essa água aqui é meio nojenta. Sério, cara, a água aqui tá marrom, mas você tem fases aqui que vão, tipo, além, tipo, dentro de florestas também, com várias folhas. Coisa que no jogo original não tinha muito isso não, porque era tudo, tipo, fase com um fundo preto. É, cara, só pra você ficar um pouquinho assustado. Só que aqui é a famosa fase pra você ver o poder de guerra que o Bowser tem. Porque tem muita fase que é em direção aos tanques de guerra do Bowser. E o Bowser tá aqui, tipo, na guerra querendo acabar com o Mario de qualquer maneira. Mas aqui você acaba enfrentando o Bowser sem uma luta que você pode derrotar ele. Tipo assim, o que tem que fazer é esperar o Bowser acabar de lançar a bola de fogo, ficar em cima desses blocos de madeira e ele consegue quebrar os blocos pra poder cair no buraco que ele merece. E aí o Mario pode salvar a Princesa Peach. Sim, o Mario acaba salvando a Peach e acaba indo embora porque o dia foi salvo e a princesa dele tava no castelo, mesmo ela zoando falando que tava em outro castelo. Trolhei! E meio que o jogo acaba aí. Imagina jogar um jogo antigo e descobrir que ele tem fases novas. Isso foi o que aconteceu com o Super Mario Advance 4, que era o relançamento do Super Mario Bros. 3, o melhor Mario 2D já lançado. Engole isso aí, Mario Wonder. Só que ele tinha fases novas, e a Nintendo relançou o jogo com tudo isso desbloqueado. É o jogo antigo com coisas novas, e é sobre ele que eu vou falar agora. Lembrando que esse vídeo faz parte da playlist Histórias dos Jogos do Mario, que é manda um salve, porque vamos falar sobre os níveis E-Reader do Super Mario Bros. 3 no Mario Advance 4. É muito insano o que a Nintendo fez, mas toda essa série Super Mario Advance é o relançamento e o port com dublagem dos jogos originais. Mas quase não tinha coisa nova. Só que o Mario Bros. 3 ganhou muita coisa. Um novo jogo com fases novas, poderes novos. E a Nintendo fez isso num esquema muito, mas muito mercenário que durante muito tempo você não conseguiria comprar de forma oficial. Nessa época, sabe, na era do Game Boy Advance, a Nintendo fez o lançamento do Super Mario Bros. 3 para promover um acessório chamado E-Reader, que era um cartucho que encaixava no Game Boy Advance e você tinha que comprar um monte de cartinhas aleatórias, como se estivesse jogando Magic ou comprando adesivo numa banca, algo do tipo. Só que aqui, você podia passar esse cartão e podia desbloquear conteúdos em vários jogos. No caso do Super Mario Advance, era insano porque aqui, você tinha que ter um Game Boy com o E-Reader, comprar as cartas, tinha que ter um outro Game Boy conectado nesse primeiro, pra poder funcionar como scanner, pra poder reconhecer cada uma dessas cartas. E os conteúdos eram vários. Tinha mais de 20 fases novas, que variavam entre nostalgia ou até fases bem mais difíceis, e também tinha aquelas outras fases que você podia aproveitar uns power-ups novos, porque aqui a Nintendo liberou poder da capa do Mario World no Mario Bros. 3, você podia recolher rabanetes do chão, que era do Mario Bros. 2, você podia usar o boomerang, que era um poder novo que ficou aqui nesse jogo, então o jogo ficava insano. Cara, isso já aparece quando você começa o jogo e tem aqui um mundo chamado Level Card, e esse aqui é o mundo E. Tá reparando que tem um E aqui gigante na tela? E aqui tem algumas missões, tipo você pegar algumas medalhas que estão em fases bem específicas do jogo. A primeira fase é muito da hora, porque se você olha assim e acha que é o Mario Bros. 3, a real é que é a primeira fase do primeiro Mario. Só que ela foi recriada pro Super Mario Bros. 3 aqui como um extra, tanto que até a música trocou. E ainda tem o Mastro aqui do final, só faltou dar um dinheiro pra ele. Inclusive, a segunda fase é a mesma coisa, tipo, é a segunda fase do Mario Bros. Original. Só que aqui tem um gráfico melhor por causa da textura. E ainda por cima, quando você sai aqui pela saída secreta nos canos, você vai poder pegar um baú com um item secreto. Não sei porquê, mas essas primeiras fases é só nostalgia das fases originais. Tanto que a quarta fase é o primeiro chefão do primeiro Mario Bros. Que você pode derrotar o Bowser simplesmente acabando com a ponte dele e ele cai na lava. A primeira leva é uma leva clássica mesmo. Só que eles implicaram em colocar uma mais, que é uma fase de água. Pô, não precisava disso aqui não. Depois disso que tudo fica mais interessante. Tem uma fase aqui que você sai voando pelo céu, numa fase que anda sozinha. E o bom de jogar com o Luigi aqui é que o Luigi tem um pulinho mais alto. É, isso aqui pode ser muito bom, mas também pode ser muito ruim. Tem que se acostumar. Tinha um momento que eu achava que o Luigi ia morrer porque a fase andava mais rápido do que ele. Ah, e já te falei que aqui você tem que pegar algumas moedas E-Reader. É como se fossem as moedas Yoshi dos jogos antigos do Mario World.
Tem fases aqui no deserto, só que à noite. E não tem nada demais, é só uma fase no deserto mesmo. Só que a coisa fica mais interessante nessa outra fase. Aqui, você tem o jogador de futebol americano do Mario World. Sim, o crossover de jogos está acontecendo. Tanto que até o Mario pode pegar rabanetes pra tacar na cara dele. E até o cogumelo roxo aparece aqui pra tentar ferrar com a vida do Mario. Enquanto ele tenta pegar um cogumelo que tá dentro de uma bolha. Tem fase que é mansão mal assombrada, e não tem no Mario Bros 3, mas é do Mario World. E ainda pega uma chave, bem no estilo Mario World. E o chefão é o King Boo, o fantasma do Mario World tá aqui de novo. E olha só quem voltou, uma fase que é uma frota. O exército militar do Bowser tá aqui. E uma outra que é você escalando com o Mario e Luigi em cima de blocos musicais. Ou uma fase que é um labirinto dentro de uma pirâmide. Só que depois você acaba liberando aqui alguns minigames. Um deles é muito temático de um Mario Bros 2, que você pode pegar baús gastando moedas que você pega no jogo. Tudo isso pra pegar tipo alguns power-ups, itens, que são roupas muito raras de pegar no jogo na campanha principal. Mas sim, as moedas aqui acumulam e é dinheiro pra minigame. Aquele bloco que os itens ficam aleatoriamente sendo trocados lá do Mario World voltou. E isso é muito interessante, porque é quase um crossover. Por isso que o Mario Bros. X, aquele fangame, foi feito em cima do gráfico desse jogo. Além de uma fase de chefe, que tem muita lava, ou uma fase que você fica se preocupando em ficar voando em cima desses bichinhos que parece mais o Koopa-Troopa, só que sem cara de, sabe, tartaruga. Mas ele serve pra poder voar. Além disso, a volta das notas musicais estão aqui. Inclusive, tem uma nota musical aqui mais colorida, que você sabe muito bem que é pra te levar pra uma área secreta, que é quase um bônus game. Depois tem mais fases de chefe, navios voadores do Bowser, que são mais difíceis do que no jogo principal, e os velhos chefões aqui acabam voltando. E como tá jogando dentro da versão do Nintendo Switch, você pode voltar no tempo. E depois disso, você libera um minigame, que é ficar chutando algumas bolas pra poder acertar um balão. E se você não estourar, você perde dinheiro. É que é muito bom pra pegar uns itens que o jogo deixa de lado. Pô, peguei a roupa aqui do Tanuki Mario pra jogar com o Luigi. Ah, e reparou que é uma fase de gelo? É mais uma. Além disso, tem uma fase de água que aqueles velhos peixes que vivem perseguindo lá no Mario World voltaram pro Mario Bros 3. Quem diria que eles voltariam aqui nesse jogo? E ainda tem uma fase aqui super difícil, onde o Mario tem que ficar passando em cima de vários espinhos. E se ele não tiver, tipo, o poder de sair voando com a pena P, que é o voo infinito, ou até mesmo aquela botinha, que é chamada de Goomba Shoe, que só tinha aí uma fase inteira no jogo original, e por acaso voltou aqui, você não vai conseguir passar. É incrível como uma bota verde é capaz de pular em cima de espinhos. Existe uma fase de gelo que é um castelo congelado. Nem o chefão do mundo de gelo era assim. Meu Deus. Além de um labirinto em cima dessas grades. Não sei por que essas barras de ferro são assim, mas são. Tudo isso pra trazer esse bichinho aqui que é uma faísca de fogo que saiu lá do Mario World. E o meu pesadelo é essa fase que você sai andando em blocos que andam sozinhos, que você já sabe de qual Mario saiu, né? Se não souber, comenta aí nos comentários. E olha que tem uma corrida sem fim até chegar no chefão. Se o Mario parar pra tentar voltar, o tempo vai ser muito curto, então ele tem que sair correndo. Além da minhocona voltando aqui lá do Mario World, só faltou o Yoshi nesse jogo pra ficar perfeito. Porque até a Joaninha, lá do Mario Bros 2, tá aqui pra ferrar com a vida do Mario. E esse jogo tem algumas escolhas bem ruins. Reutilizar o chefão, que é aquele King Boo, mais de uma vez nesse modo, já que tá pegando vários inimigos antigos, poderiam pegar chefes de outros jogos aqui. Principalmente do Mario Bros 2, já que são os mais inovadores. E claro, depois disso, a próxima fase na ordem era uma fase que dava aqui o poder da pena. Sim, meu amigo, sai voando com o Mario Bros 3. Mas usando os poderes do Mario World é sensacional. Sem brincadeira. Até as topeiras voltaram aqui pra poder fazer a vida uma festa. E ainda tem esse desfiladeiro bizarro, aonde você vai descendo, que é claramente do Mario Bros 2. E tem até uma referência ao Sonic aqui. Meu Deus, cara, nem a Nintendo imaginava isso. Faz um castelo aonde você enfrenta quase todas as versões possíveis de Hammer Bros. Todas. Aqui cospe fogo, a gigante, o que tem bumerangue, aqui joga martelo. Que doido, né? Que eles mal reapareceram em outros jogos. E olha que esse castelo do Bowser tá insano, porque a até criaturas que são, sei lá, Goombas, só que esqueléticos, voltaram aqui. É bizarro, né? Porque a luta contra o Bowser nessa fase, ela é muito mais difícil do que a versão original. E nem tem uma saída, né? Mas derrota ele do mesmo jeito. Tem que fazer ele cair. Vou te falar que tá bem pertinho do fim, tá? Tem mais fases de água que só serve pra ser mais difícil mesmo. Uma fase na água suja pra poder chegar na fortaleza do exército do Bowser. Tudo isso pra entrar num cano e, claro, enfrentar aqui num dos Koopalings. Aquele que deveria ser o mais inteligente, mas morre com um hit só. Morri!
Cara, essas fases finais são mais desafiadoras do que imaginava. Porque além de colocar uma compilação de todos os Hammer Bros possíveis, eles colocam aqui os Copalings como se fossem bem mais armados. É muito mais difícil enfrentar eles aqui do que no jogo original. Sério, tem uma fase do navio voador que tem bala de canhão caindo pra todo lado. E aqui é uma das raríssimas fases que dá pra pegar bumerangue sem problema. E é um item bem tosco, porque você fica arremessando o bumerangue e se não pegar ele vai embora pra sempre. Mas é um tiro bem interessante. Pena que a Nintendo nunca mais deixou ele voltar nos jogos 2D do Mario. Mas aqui você enfrenta o Bowser no seu navio voador. E é muito mais insano, né? Porque quando você luta contra ele, você percebe que tem trovões ao fundo como se fosse uma luta mais épica. E aqui ele até que é mais fácil de derrotar. É só fazer um zigue-zague na fase que ele vai cair. Parece que eu tô repetindo, mas a real é que são três fases da vingança do Bowser. Só que assim, você não enfrenta tantas vezes o Bowser aqui. Você enfrenta mais os Copalings. No fim, eu libero aqui o último minigame desse jogo, que você tem o poder de voo infinito pra sair voando com o Mario pra pegar o máximo de pontuações subindo o topo dessa fase. Esse aqui é um minigame muito difícil. E quanto mais o Mario sobe, mais pontos ele consegue. E com esses pontos, a gente consegue pegar aqui alguns itens. Sinceramente, eu queria que a Nintendo tivesse colocado muito mais conteúdo aqui, mas, poxa, pra quem já jogou o Mario Bros. Original, é a única forma de você conseguir jogar alguma coisa nova num jogo que você tem muita nostalgia. Pois é, esse aqui é as fases secretas do Super Mario Advance 4, que é o Mario Bros. 3, e elas estão jogáveis de graça na assinatura do Nintendo Switch Online. E se você tiver na dúvida entre comprar ou não o Switch, tem um card aqui onde eu falo sobre isso. Muito obrigado, valeu, fui e até o próximo vídeo.